Oi, tudo bem? Você? Seja bem-vindo ao meu canal de notícias e filmes e séries, informações. O filme que passa na tela quente é o filme Beleza Oculta. É um filme de 2016, é um drama. O nome original do filme. O nome em Portugal é Beleza Colateral. Nome em Portugal. O filme tem Will Smith, muito conhecido por Maluco no Pedaço, Independence Day. O filme foi lançado em 13 de dezembro de 2016 nos Estados Unidos. Orçamento de 36 milhões e 40 milhões e 300 mil dólares. Um orçamento com Beleza Oculta. O filme tem uma bilheteria de 88 milhões e 500 mil dólares. Bilheteria do filme Beleza Oculta. Então, o filme passa na vida da gente. No site Hot Tomatoes de críticas, o filme teve uma classificação de 14%. A crítica do filme Beleza Oculta. E esse é o filme a passar na tela quente. Se você gostou, curte. Seja bem-vindo ao meu canal de filmes e séries, notícias. Se você gostou da informação, se inscreva no canal. Até a próxima. Tem fã? Fã de filmes e séries. Tchau. Saí. Ei, mano. Ei. Comprou uma pipoquinha. Um filme, pra não arrebentar, assistir um filme. Esse é um filme de ação ali. Tô te chamando pra nós. Pelo meu namorado. Você ficar de vela. Não. Não, não. Nossa, é um filme muito bom. Você vai ficar de vela. Você fica segurando uma vela. Você acende uma vela, fica segurando. Tô brincando. Meu namorado chama uma coleta. Poderia ficar. Poderia. Também pra você não ficar de vela, né? Conversa com ela. Vai então, né? Questão de ação, né? Vai que você consegue dar um beijo, né? Tchau, irmão. Depois vai assistir um filme de comédia. Ei, irmão. Oh, tá fazendo muito frio. Vamos comprar um chocolate com leite. Isso. Muito bom. Caramelo. Pena, hein? Minha namorada foi viajar. Fica 2 dias. Você vai me namorar. Vamos com nós, cara. Vou lá comer meu chocolate com leite. Vamos. Sozinho. Pelo menos é. Tô no encontro hoje, né? Que frio. Bom, chocolate. Ei, irmão. Ei. Ei.
e minha namorada vamos pro cinema. Ah, mandou te chamar. Você quer ir junto também? Vamos. Tem. A tua amiga é quer te apresentar ela. Tá top? Vamos? Ok. Vai. Então, beleza. Filme de terror. Você não grita no cinema mais. Não grita mais. Uma vez. Então, tá. Claro. Viu, né? Marcar então. Dois. Leva o dinheiro da pipoca, viu? Pagar pipoca tudo. E que não deu. E a menina? Me deu. Salva coisa com ela? Eu só ficou menina? Amizade. Essa amizade. Eu peguei o nome dela. Só pegou um telefone dela. Verdade. Pra você ter. Pelo menos você pegou um telefone, né? Pelo menos dessa vez você não gritou. Mas esqueceu o dinheiro de pipoca, né? Você tá me devendo, viu?